tried for you. Tell me why you left me bleeding. Hoje chegou o momento de mostrar meu carro novo para meus amigos, certo? Vim até aqui passar um paninho para ele ficar mais brilhoso, né, mano? Com o talentinho dele e tal. E é o seguinte, eu falei pra galera lá da casa que eu comprei uma moto nova. Sim. Então a galera tá tudo achando que é uma moto nova. Então, Bruno, você chega lá e fala, mano, que moto vocês acham que é? Que moto vocês acham que é? E aí eu vou chegar o Dojão americano lá. Então bora, pode ir na frente. Demorou, vou chegar lá. Junto. Me liga na hora que for pra... Você tem que me avisar, mano, pode vir. Tá. Daí eu vou. Demorou? Mano, tenta chegar em silêncio e... Fechou. Tá? Demorou. É nóis, falou. Galera, seguinte, ó, reunião aqui, reunião, reunião todo mundo. Reunião. Seguinte, o Renato. O Renato, ele adquiriu um novo. Uma nova aquisição pra ele. E ele mandou dar um spoiler já, que é uma moto. E ele tá chegando com a sua moto nova, mano. Então, vem ver aqui todo mundo aqui, ó. Cola aqui, aqui fora. Moto nova. Vem. Pissol, né? VRL. Geral de fora. Tem, mano. Uma vizinha. Geral de fora. Ele falou que ia buscar a CBMW. E é verdade, né? Será? Mas a BMW dele, onde tá a BMW? Ah, deu andado pra ele. Tem geral aqui. Ó, todo mundo fica posicionado aqui, que eu quero ver, ó, eu tô com ele, eu tô com o Renato em ligação, ó. Renato? Renato? Ó o barulho. Posso entrar? Pode entrar, Renato. Cilindro. É carenada, mano. É a moto nova do Renato. Ele não ia falar que era uma moto e ia vir com a moto, não. Ele sempre ia. Vai vir de helicóptero. Vem, Renatinho Garcia, vem, agora eu quero ver. Ali, ó, pelo lado, ó. Renato, vem, Renato. Tá vendo? Abre o portão. Com a moto nova. É carro novo. É carro. É moto, ó o barulho da moto. Fala aí que é carro. É o Cat. 800 cavalos. Caramba, mano. Vai, volta, vai. É muito perigoso. Nem a pau, muito perigoso, mano. Mano, o bagulho é monstro, hein, Rê? Caramba, que carrão, velho. E aí, bancadas? É o carro do Toretto? Não, é o Cat, é o Jailbreak. Moto que ele tá vindo de moto. É moto. Zero quilômetro, viu? Zero quilômetro? Mentira, mas não, parece 2008. Peraí, eu não testei ainda, tem que ver se ele é forte. Eu tirei a chave dessa vez, mano, esse carro é muito perigoso. Chave vermelha. Deixa eu ver a chave. Porque a chave vermelha... Quer dizer que ele é vermelho, né? Não, quer dizer que o bagulho é louco. Ele tem uma chave preta e uma vermelha. É. Só a vermelha libera tudo. Ah, mas depois o cara fez uma cópia do... Ah, tem uma chave pra um tipo de... Isso, de mapa. Cada mapa tem uma piloto. Chave. Nossa, esse bagulho é um... Mas isso, não é de fibra, não? Caraca, Rê! Viado, 0 km, 2022. Tem teto solar ainda? Aham. Uhum. Ah, Rê, deixa eu ligar ele, Rê. Só uma ligadinha. Dani, só uma... desculpa, Dani. Não, é aqui. O que aconteceu? Eu saio por um mês e você me volta com um carro novo? De R$1 milhão! R$1 milhão. Quanto? Esse carro é R$1 milhão e meio. Quê? É um jailbreak, tá, é Michael Hellcat. Ah, é jailbreak. Como que passa? Caralho. Eu tinha a chave do Gui, mano. Não, me dá a chave. Ó a frente do bagulho, mano. Caramba, esse aqui é do Velocirioso do Toretão. Sim. Viado, mano. Nervoso. Eu não sei como faz. A galera disse que fica. Eu não sei. Mano, eu não sabia tirar o controle de tração dele. Me lembra muito o carro da Super Máquina. Lembra? A nova Super Máquina? É a mesma parada. Duas chavezinhas, uma com potência, não sei. É, a preta vai ficar com o senhor, viu? Ô, louco, olha aqui o LED, mano. Aparece esse bagulho aqui, ó. Aqui, velho, tem muita dama dentro, Ré. Você me toma. Tô ligando as coisas. Eu tô com dó desse frente limpo aqui, mas eu já vi que já foi. Já raspou. Raspou vindo. Então começa o vídeo. Deixei meus amigos andarem no seu carro. Ó, é o seguinte, agora eu quero que vocês ouvam o ronco dele. Eu vou abrir o capô, só que a câmera fica de lá. E agora vocês vão ouvir o ronco dele. Vai, abre aí. Como que abre aqui, vai? E aí, bocadas? Vai, acelera de novo. Acelera aí. Vai,
pai tirou meu momento de brilho, como sempre, pra sempre me trazer B.O. Você não colocou filtro esportivo no carro, não, tá na garantia. Ah! Dá palmas pro cara aí. É original de fábrica, fi. É um supercharger, um carro de 807 cavalos, você vai colocar filtro... Peraí, quantos cavalos? 807 cavalos. A entrada de ar dele no farol, né? A entrada de ar dele é direto. Os dois, é biturbo. É biturbo, não, né? É bifarol. É supercharger. Não, não é biturbo, ele é supercharger. Supercharger. Oh, Boquinha, mano, já viu? Você entende carro esse? Supercharger, entendo. Mas você entende? Entende. Tem um Hellcat, tem um Jaybreak e tem um Demo. O meu é o Jaybreak. Esse é igual o Toretto. O intermediário. É. É, tem, na verdade, tem um normal, 400 cavalos. Hellcat. Aquele que tá alugando nos Estados Unidos, né? Laranja, normal. É, que é 400 cavalos. Qualquer um tem. É, aí tem o Hellcat, que é top. Esse, o Hellcat é 700 cavalos, aí o Jaybreak é 807, e aí o... O Demon é 847, é 40 cavalos a mais só. É caro, hein? Caramba. Esse aqui é o carro daquele caçador de fantasma, o... Sim, do Toretto. Lindo demais. Nossa, Steve Jobs. Sobrenatural. Não, um raibanzão. Qual que foi a parada minha? Tipo, eu queria ter um carro agora que nem um youtuber tem no Brasil. Você quer gravar o 10º Velozes Furiosos, mano? Você tá comprando todos os carros. Deixa o Alex entrar, deixa o Alex entrar, mano. Vai lá, Alex. Um babelero, um babelão. Toretto não sorri não, filho. É, sem risadinha. Eu pegando aqui no negocinho. Cordão pra fora. Isso, cordãozão pra fora. Coloca o braço pra fora agora. Aí sim, pai! Vira a canção! Toretto não usa óculos, carai! Agora ele vai falar nova take! Mano, é isso, esse é meu carro novo! Agora, Léo! Mano, esse é meu, parceiro! Uou! Você não tá querendo, não? Sabe que eu ganhei dessa Ferrarizinha manca, você quer levar um pau com esse aqui também? É isso que você tá me falando? Treta! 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 Pau! É isso! Eu não deixava! Fala baixo, aqui tem 800 cavalos, demorou? Não, tá bom então! Vou falar porque tem 800 cavalos, mas porque aí, você ó, tá de M2 não, cara. Ixi, coitado. Com a de ré. Que bom, viu? Já baixa mesmo. Eu ganho de ré esse carro aí. Lá ele. Aqui? Não tem ninguém a nível potencial aqui não, né? Alguém quer vir? Alguém quer vir pra treta? O Gui falou que quer aqui. Eu acho que seu carro tem muita força, mas não tem chão. Eu acho. Uou! Eu acho que ele vai ficar batido. Tá vendo? Vai de Veloster? Eu acho. Se você não sabe que é 800 cavalos, mano. Você não sabe que o bagulho é 2023? Tá tipo, louco. Tem tá toda louco. A tecnologia. Será? Pro carro não. Não. Sai derrapando. Vocês têm noção que meu irmão é falido? Nossa, beleza. Mas você é falido, mas é o quê? Olha, o motivo da falição dele. Fale ele, por favor. Eu não consigo. Eu tenho uma compulsividade de. A compulsão, ele comprou um avião estragado. Eu não entendo, o Renato começou esse... É, o dinheiro do Gui tá sobrando, por isso que ele tá gastando muito. Galera, afasta as pessoas que podem em seus sonhos, viu? É isso aí. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa muito like. Posso ver? Eu vou fazer um vídeo ainda andando com cada um de vocês. Não é hoje, tá? Porque eu tô ligado que essa semana eu tô pegando pesado com vocês. O Jayman falou, dá um pau no seu carro. Mas, ó, eu vou falar. Ó, cadê o Clisma? Vem comigo. Clisma. O carro andou demais, cara. E aí? A gente passou ali, tinha um pintor pintando assim, o rei acelerou, cara, o pintor assustou, ficou olhando. Alexandre deu uma tinta pra cima. Assustador, cara. É esse ou a Ferrari? Qual mais forte? Como assim? É, qual é mais forte? Ah, esse é o carro mais forte da casa. Esse é o carro mais forte da casa. Mas ele é mais forte que GTR. Vamos cuidar, viajou. Não, eu quase bati vindo mais forte que o meu. Rapaz, tem 6 cavalos, meu GTR tem 700. É muito forte, mano. Mas realmente é. Pode dar uma aceleradinha? Falou o que você falou? É, pode. É, mas só o que tá acabando a gasolina. Uou! É, tá acabando mesmo. É, porque é 1,5 mesmo esse carro. 1,5. Cara. Mas o 2022 era quilômetro. Ah, não. É isso, é o primeiro quilômetro. Mas você olha o carro, parece um carro antigo, porque ele nunca mudou a plataforma, né, Renato? Cara, é bem, acho que muda os pacotes, né, igual o front lip, os negócios que é mais, você vê que o carro é top. A interna, ele parece muito confortável, tá ligado? É, mano. Deu pra lá dentro. Então é isso, cara. Se você gostou do vídeo, deixa muito like. Tamo junto, mano, nós, e...